Senhora Procuradora-Geral, senhores conselheiros, os colegas aqui presentes, aqueles que nos assistem, bom dia. É, estamos hoje aqui para discutir, ouvir, manifestar nossa opinião a respeito dos projetos de... de projeto apresentado pelo gabinete, né, que cria cargo de analista, procuradoria, assessor de procuradoria, assessor especial, cargos há muito sonhados. Basta lembrar que o principal, principal problema identificado no diagnóstico realizado pela PGE no ano passado foi a ausência de uma estrutura de apoio eficiente para auxiliar os procuradores. E que no comparativo de percentual de procuradores e servidores e demais colaboradores de todas as PGEs, a Procuradoria de São Paulo apresenta a maior proporção de procuradores, respondendo a 46% do seu quadro funcional. Eu não vou repetir aqui as consequências dessa política histórica, posso dizer assim, o erro histórico da PGE de privilegiar cargos de procurador em detrimento de cargos de servidor e que agora se pretende mudar e que gerou uma sobrecarga de trabalho e a realização pelos procuradores de atividades operacionais de baixo valor agregado, considerando a sua remuneração. Estamos prestes a virar essa chave desse erro histórico e criar uma PGE onde os procuradores terão estrutura. De apoio fortalecida para que possam liderar equipes e focar em atividades estratégicas, desafiadoras, que geram maiores resultados. Mas o projeto apresentado, que merece todos os elogios, tem pontos que permitem aprimoramentos e outros uma reflexão sobre o melhor caminho a seguir. Essa etapa de oitiva do Conselho nos projetos que alteram nossa estrutura e organização é importante, mas não é a última. O projeto não sairá daqui diretamente para a Assembleia Legislativa. Isso fica bem claro para todos nós. Daqui ainda passará por diversas pastas e será submetido ao governador. Esse sim tem a prerrogativa da iniciativa legislativa. Portanto, temos que ver essa etapa tal como ela é, uma etapa importante de oitiva da carreira a respeito de um projeto que irá impactá-la nos próximos anos. A procuradora geral, doutor Inês, caberá a postura política, a sensibilidade de trabalhar as propostas aqui apresentadas antes do envio do projeto à LESP. Aqui no conselho. Damos um passo importante, mas não o último. Eu entendo que aqui a carreira manifesta a respeito, sua opinião a respeito do mérito do projeto, do projeto em si, e também manifesta a respeito dos seus anseios. Nesse sentido, de trazer ao conselho propostas para reflexão, vou começar pelo mais simples, e o Caio aqui abordou muito bem alguns dos pontos, e são aprimoramentos do projeto de modo a replicar as boas soluções encontradas para as carreiras de apoio e também para os procuradores dos estados por exemplo, e eu não vou repetir os argumentos do Cai para não ficar cansativo, ao dispor do percentual de 20% para promoção do cargo de analista, enquanto para o procurador o cargo de 15%. Ao prever uma gratificação para o de 30% da remuneração para o caso de gerente, 20% para o caso de supervisor, enquanto nossos chefes de unidade, subunidade, coordenadores e outros que exercem funções de liderança nada recebem ou não recebem algo parecido. Ao prever deveres funcionais menos restritivos para os servidores do que para os procuradores. Em todos esses casos, a previsão apenas para as novas carreiras cria uma distorção que podemos, nesse conselho, sugerir alterar. Ainda, ao alterar a base de cálculo da GAE, HM, podemos inserir dispositivo que altere sua natureza, para que efetivamente indenize o procurador pelas atividades especiais realizadas. O projeto também prevê a defesa de agentes públicos trata-se de algo bastante polêmico na advocacia pública, como todos nós sabemos. Para muitos seria inconstitucional, mas não gostaria de entrar nessa seara, uma vez que o Supremo Tribunal Federal, pelo menos de forma tangencial, entende que não fere a Constituição. Para dizer o mínimo, não é justo que o Estado e a PGE abandone a sua própria sorte, servidor que reconhecidamente agiu no interesse público de acordo com as nossas orientações pode ser um, um, um ato questionado que, no mais das vezes, muitas vezes, melhor dizendo, é vítima do excesso dos agentes dos órgãos de controle. Na forma como colocada no projeto, nossa atuação na defesa dos agentes públicos atende aos princípios de interesse da administração e reforça a nossa importância da PGE perante esta. Por outro lado, trará um aumento nas nossas atribuições. Na última reunião, o doutor Caio afirmou que estimativas da subprocuradoria geral do contencioso falam em 15 bancas. Ainda que este número esteja um pouco inflado, como se disse, não há dúvidas que aumentará nossas atribuições. Trata-se também de um projeto de interesse histórico de qualquer ocupante do Palácio dos Bandeirantes, como todos nós sabemos. Ou seja, diante da grande interesse do executivo nesse projeto, na aprovação dessa nova atribuição, da importância ainda maior que a PGE assumirá mas diante do quadro já defasado de procuradores e ainda sem carreira de apoio, que demorará bastante para suprir nossas necessidades, acredito que temos uma oportunidade e não pode ser desperdiçada de condicionar a aprovação dessa nova atribuição à criação de uma licença compensatória ou ainda de alguma verba indenizatória que efetivamente remunere o serviço extraordinário realizado pelo procurador. Porque, como já disse, a carreira de apoio é essencial. Mas sua criação é uma obrigação do Estado. O Estado tem a obrigação de nos dar estrutura, apoio e condições de exercer nossas atividades para a qual a sociedade nos remunera. Acho que temos que ouvir todos que se dispuseram a discutir esse projeto. Eu tenho certeza que o relatório do conselheiro Wesley e este conselho saberão dosar bem os desejos da carreira. E confiamos que a Procuradora-Geral e o seu gabinete, que já deram inúmeras mostras de trilharem o caminho certo na busca pelo tempo perdido na PGE, conseguirão adequar o projeto aos interesses da carreira e do governo, para que tenha uma aprovação rápida na Assembleia Legislativa. Muito obrigado.